13.230, seguindo para a central do plantões. Quer ser, hein? Hoje não é mais um dia, não é um dia comum. Estamos na rua novamente para o lançamento da Operação Força Total. A importância da operação é exatamente trabalhar a saturação, trabalhar a abordagem, trabalhar aquilo que a gente sabe fazer enquanto polícia ostensiva. Somos nós que veremos o seno de tempo, inclusive do nosso. Estamos aí numa redução de 4 meses e vou dizer a vocês, nunca fez sorte. Fez suor, sangue e lágrima, principalmente aqueles que a gente perdeu, aqueles que deram a vida pra gente estar aqui. Principalmente, eu nunca fez sorte. Redução de qualquer um nunca é sorte. É trabalho, é dedicação, é empenho. Deixo aqui o nosso mantra operacional, que é exatamente irmos e voltarmos ainda hoje, todos bem. Se não tiver bem, venha conversar, cara. Você não tá só, não. Você nunca esteve. É que ninguém fica pra trás. Bom serviço a todos. Eu acho essa operação importante porque a presença da polícia faz toda a diferença.